Clactil! Coquinha! Zork, que coisa feia na frente do Spindle. Ai, desculpe. Ai, não acredito. Deve ter alguma coisa faltando. Peraí. Uma fissura. É isso! Imperfeições nos cristais. Talvez cobrindo com um composto viscoso. Spindle! Resina! Clactil! Eu consegui! Deu certo! A poção está completa! Graças à mãe! Graças! Toma! Fique calma! Spindle, pegue a poção! Rápido!